acham, mano? Esse escapamento tá alto. Esse daqui é o puro, vou falar pra vocês, é o puro. O famoso escapamento aí, Polinete Toruna. Esse daqui tá fazendo barulho, rapaziada. Só que é o seguinte, hoje a gente vai estar fazendo um vídeo de como aumentar ainda mais o som desse escapamento aqui sem precisar gastar nenhum real. E serve para outros escapamentos também, beleza? Acompanhe essa receita aqui, acompanhe esse vídeo até o fim, porque vocês vão gostar do resultado. Vamos alterar o som do escapamento e o melhor de tudo, sem gastar nada. Só que é o seguinte, antes de tudo, eu queria aqui mostrar algo para vocês que vocês estão pedindo bastante nos comentários. Família, é o seguinte, geral fica me perguntando se montar uma Titan 2023-2022 em cima da sua moto aí, se fica caro, certo? A minha vocês sabem, né? É uma Cargo 160, por isso que ela é branca e eu peguei ela pela cor branca mesmo, porque fica diferenciado. Dificilmente você vê uma Titan branca. Já foi fabricada, mas hoje não fabrica mais, beleza? Então eu montei aí a moto inteira, certo? Ó, coloquei frente da Titan 2022, setas de LED da Twister... Coloquei o cadeado do guidão aqui, estilo CB Twister também, que faz maior sucesso. Coloquei retro de BM no giro 360. Por que que é giro 360? Ó, tem gente que não entende, ó, mas ó, é porque ele gira 360 graus, mano. E não perde a rosca, ó. Ele é pra girar mesmo, igual como se fosse o da XT. Só que ele é de BM, certo? Pezinho de guidão da PCX, que dá maior destaque no guidão. A aba da Titan. A lateral da Titan também, certo? Eu montei ela inteira. Ó, vou falar pra vocês. Sinceramente falando, rapaziada. Se você quer comprar todas as peças de uma vez só, você vai achar que tá caro. Mas se você fizer igual eu e o que a maioria das pessoas fazem, que é ir comprando as peças aos poucos, não fica caro, certo? Esse mês você compra duas pecinhas. No mês que vem você compra mais duas, certo? Quando você for ver... sua moto já tá toda montada e você fala, caramba, mano, não gastei quase nada, fechou? Porque se você comprar tudo de uma vez, mano, claro que vai parecer que tá caro, entendeu? Mas nem se compara a você querer alterar, tipo, uma moto de alto cilindrado, que uma peça só, tipo, é o preço dali de 4 peças, entendeu? Mas dá pra montar de boa e a moto fica top, mano. A moto fica top, todo mundo na rua olha. Eu vou falar pra vocês, eu gostei demais. Ainda mais a minha por ser branca. Chama mais atenção ainda. E lembrando, ó, todas essas peças que eu coloquei na minha moto, tem lá no meu site. Clica no link da descrição do vídeo que você vai ver o valor de todas as peças, ó. Da frente, da seta, do retrô, do pezinho, da aba, da lateral, entendeu? Tem tudo lá no meu site. E no meu site também tem cupom de desconto. Então clica lá e aproveita, rapaziada, certo? Ó, eu tava na brisa aqui, eu tava olhando, eu tava pensando. Será que fica legal, mano? A lateral prata... ou deixo preta mesmo? O que que vocês acham, mano? Já deixa aí nos comentários que eu quero saber de vocês. Agora bateu dúvida que eu entrei nessa brisa aqui, gostei, mano. Que eu troquei aí a aba do tanque da carga, ó. Eu coloquei, cheguei a colocar essa preta aqui que vem na 2023. Mas o pessoal não gostou e também eu achei que não combinou tanto. Aí eu decidi deixar essa branca com o símbolo vermelho mesmo. Agora eu vou falar de escapamento. Vocês sabem que eu gosto de escapamento barulhento. Barulhento mesmo, né? E aí vocês viram aí no começo do vídeo, esse escapamento já é barulhento. No outro vídeo eu fiz testando ele. Ele é alto, cortei de giro tudo, se liga. Olha o corte. Só que é o seguinte, tem um parceiro que ele tem um escapamento igualzinho o meu. Mano, é igualzinho. Ele falou, Tavares, é o seguinte, ó. É o Will 46, mano. Ele falou, mano... tem um esquema aqui que deixa esse escapamento ainda mais barulhento, mano. Você não vai acreditar. E, ó, ele me emprestou um negócio que vai deixar o escapamento ainda mais barulhento. Se liga. Repara a bagunça não, rapaziada. Mas é porque aqui nós tá em organização ainda, certo? Ó quem tá aqui, ó. Ó quem tá aqui, a Brava. Certo? Ó, ele falou, Tavares. Falei, empresta aí essa peça, então. Que peça é essa? Ó. Tavares, põe isso aqui no seu escapamento. E o seu escapamento, que se faz barulho, ele vai fazer o triplo. O triplo, Tavares. Falei, é mentira. Falei, não, pode pôr. Então é o seguinte, não coloquei ainda. Ó, tá meio queimado assim porque tava no dele. Vou colocar no meu e a gente vai ver qual que é o resultado, mano. Ele falou, mano, você não vai gastar nada e ainda vai deixar o escapamento com barulho mais alto. Mano, será que vai dar certo isso aqui mesmo?
colocar essa barrinha dentro do escapamento. Falou que tem que pôr dentro do escapamento. E aí vai deixar o barulho bem mais alto. Mano, se liga onde vai. Ó, aqui é a saída do escape. Olha até onde vai, mano. Até a curvinha, se liga. Ah, não, isso aqui vai fazer muito barulho. Ele falou, mano, só enfia dentro do escapamento isso aí, bate certinho, que vai ficar top. Ele falou assim, ó, coloquei até um negocinho ali pra travar, pra não cair dentro do escapamento. E ele falou que também entra justinho, então não sai, não tem perigo de sair. Então vamos fazer o seguinte, já vamos colocar, certo? Só antes de colocar aí pra gente ver se vai alterar o barulho mesmo, só vou ligar um pouquinho ela antes. Só pra vocês verem o barulho que tá, ó. Boa, só o destralador mesmo, tá ligado? Agora vamos fazer o que ele falou. Colocar esse ferro aqui dentro, ó. Entrou de boas. Agora tá meio justo, ó. Ixi, agora ficou meio justo. Aqui é raiz, fio. Mano, tá dando um trabalhinho. Coloquei um grifo aqui, ó. Vai girando, ó. E vai entrando. Como se estivesse rosqueando. Dá uma batidinha agora pra ver se vai. Agora tá indo. Ah, moleque, ó. Entrou, ele colocou esse negocinho aqui, ó. Pra não entrar tudo pra dentro. Mas o meu entrou mais justo do que o dele. Mas eu acho que eu sei o porquê que é. Ó, vocês estão vendo aqui que eu subi o escapamento, o certo é ficar aqui o furo, ó. Então como eu subi aqui, deu uma envergada aqui, ó. Então acho que por isso que tava difícil, porque o canil vem até aqui. Mas entrou, beleza. E agora a gente vai ver o som. Aí vocês vão me perguntar qual que é o diâmetro disso aqui. Na verdade, isso aqui tem mais ou menos 1,5, 1,5 centímetros de diâmetro desse canil aqui que entrou pra dentro, certo? Você acha isso aí em qualquer lugar de ferragem, ferro velho, pedaço de portão, geralmente vê com esse ferrinho. Então, mano, não tem erro, não vai gastar nada. Agora vamos ligar pra ver se vai dar diferença mesmo. Ô, alterou, hein? Já alterou. A ligada, vocês viram. Muito alto. Agora eu vou fazer um motovlog pra ver na rua isso aqui. Mas ficou muito alto, mano. Na moral, rapaziada, nem acreditei que ia ficar assim. Agora tá parecendo que o escapamento tá desmiolado, mano. Tá tipo só o cano misturado com o estralador. Ficou da hora. Vamos testar na rua agora, acelerando a motoca. Só pra vocês verem como que fica o som de dentro do capacete, né, mano? Acompanha, câmera no capacete em 3, 2, 1. Então viemos testar o escape, certo? Já reduzido, já reduzido. Cê tá doido, o barulho tá fazendo, viu? Agora tá pipocando, mano. Sem maldade. Tá pipocando legal. Vamos pegar essa retinha aqui, ó. Aqui é clássico, mano. Tá tipo só o cano, mano. Vamos chamar na reduzida ali também. Thank you.
tá fazendo muito barulho, velho. E vocês, o que vocês acharam? Já deixa aqui nos comentários, família. Você tá doido, mano. O barulho tá demais. Será que isso aqui sobe no grau? Testando, né, o freio? Partiu! Muito alto, sem maldade. Gostei, hein? Se dá potência, não dá nada. Tenho quase certeza disso. Mas que faz barulho, faz muito barulho, mano. É isso aí, rapaziada. O escapamento ficou bem barulhento. O que vocês acharam? Deixa aí nos comentários. Eu gostei do barulho, ficou bem alto. Depois eu vou testar ele aí, acelerando a moto. Vamos ver se dá algum resultado, né? Esse escapamento já deixou a moto mais solta. Agora com esse negocinho aí, não sei se dá potência. Eu acho que nem dá, mas deixa a moto mais solta, mano. E é isso. Até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto.